Acho que é a minha moto. Acho que é a minha moto, quer ver? Passa aí, Flávio. Não, vai pular, né? Já caiu, ó. Mostra como é que se faz, né, Flávio? Caiu aqui, Calão. Ele tá louco pra ir na água também. Aí, ô, teu nome, teu nome? Calo, caiu. Chave aí, tio. Tá louco? Vamos fazer também.